Hoje vamos entrar num assunto muito interessante sobre os pacientes adultos que apresentam sopro. É muito normal uma criança nascer com sopro, vai para o pediatra e o pediatra fala: esse é um sopro inocente, tem que fazer o acompanhamento e ele vai desaparecer. Mas tem sopro que não desaparece, que é devido à má formação. E essas pessoas crescem, não fazem o acompanhamento e vai ter consequência dessas malformações. Então, como a CIA vai comunicar o lado esquerdo do coração com o lado direito? Então, o sangue vai passar do lado esquerdo, que é o lado do sangue puro, para o lado direito, que vai para o pulmão, que é o sangue impuro, e vai oxigenar. Então, o pulmão vai receber mais sangue. Se for devido a um problema de estreitamento da válvula, como uma estenose aorta, então vai haver o quê? Vai haver uma força para vencer aquele obstáculo, que a saída do sangue, né, que o ventrículo contrai para mandar sangue, e esse coração vai hipertrofiar. Então, é muito importante fazer um check-up, a ausculta cardíaca, se tiver sopro, seguir esse sopro e ser submetido a uma cirurgia antes que tenha acometimento do pulmão. Então, temos que conhecer, como eu falei, a anatomia e as mudanças causadas pela evolução da lesão inicial, com uma comunicação entre os atos, né? Vai ocorrer sobrecarga imposta pela presença do defeito, danos ocasionados aos pulmões, que vão receber mais sangue, e danos ao miocárdio, principalmente quando tem estreitamento na saída do sangue, quando o ventrículo contrai. As modificações devido ao tempo de permanência das lesões são decorrentes de processos fisiológicos, que elas vão se deteriorar mais na presença de gravidez, menopausa, envelhecimento cardiovascular, hipertensão arterial sistêmica e coronariopatia. E os operados, que vão operar tardiamente, já você tem que avaliar se existe lesão residual, se há indicação realmente para cirurgia, porque se houver uma hipertensão pulmonar grave, a cirurgia já não é indicada. Muito obrigada.